Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora você vai aprender as linhas de guitarra da música Highway to Hell, um clássico do AC/DC. Pra tocar essa música, existem até duas guitarras tocando ao mesmo tempo. Principalmente dá pra ver no solo, né? Que tem uma segurando a base, enquanto a outra tá solando. E pra ensinar tudo isso pra você, eu tô aqui com a Tajima T805. E no meu amplificador tá regulado um drive bem leve, tá? Com grave e também os agudos um pouco mais acentuados na equalização. Beleza? Um detalhe interessante a se ressaltar é que para tocar essa música junto da banda, na gravação original, você precisa alterar um pouco a afinação do seu instrumento, um pouco mais abaixo do padrão, tá? Porém, sem descaracterizar mesmo. Mas, pensando em facilitar para você, eu vou mostrar tudo com a guitarra afinada na afinação padrão mesmo aqui na aula, beleza? Agora vamos lá, eu vou mostrar parte por parte pra você, a começar pela introdução, beleza? Nela, a guitarra vai fazer o riff principal da música em cima dos seguintes acordes. Lá maior. Ré maior com baixo em Fá sustenido. E nesse momento aqui, o Sol maior nessa forma. Beleza? Olha só. No riff principal, você apenas vai tocar para baixo nos acordes, certo? Você vai iniciar tocando três vezes para baixo em cima do Lá maior, e aí corta o som na sequência, ó. Tá vendo? Você pode cortar o som tanto tirando a força da mão esquerda, quanto colocando a palma da mão sobre as cordas, ok? Beleza. Depois você vai tocar duas vezes no Ré com baixo em Fá sustenido, e uma vez no acorde de Sol maior, cortando o som, ó. Percebeu aqui por que eu sugeri para você fazer o Sol maior nessa forma? Porque fica mais fácil para você fazer uma troca rápida vindo desse acorde aqui de Ré com baixo em Fá sustenido, ok? Mas não é obrigatório. Claro que se você achar melhor fazer o Sol de outra maneira, você pode fazer também, certo? Então depois desse toque aqui, você vai tocar mais duas vezes bem seguidas do mesmo jeito, ó. Depois toca uma vez no Ré com baixo em Fá sustenido. E depois fecha com mais dois toques no Lá maior. O riff principal, então, todo bem lento, é assim, ó. Na introdução da música, esse riff principal aqui é feito por duas vezes. Então agora, em sequência, num andamento um pouco mais moderado para você treinar junto comigo, ó. A primeira parte da música é marcada pela entrada do vocal. Aqui a guitarra continua tocando no riff principal que eu te mostrei. A diferença é que no final dessa parte, antes de ir pro refrão, tá? Você deve substituir a última parte do riff pelo acorde de Mi com quinta. Bem fácil, né? Te mostro na sequência. Olha só, na primeira parte, enquanto o vocal tá cantando os versos, a guitarra vai repetir o riff principal por quatro vezes, certo?
E na quarta vez, ao invés de fechar num acorde Lá maior, como eu já te mostrei, né, dando aqueles dois toques, agora você vai fazer uma passagem para ir pro Mi com quinta, ok? Assim, ó. Tranquilo, né? Então o negócio aqui é o seguinte, ó. Você chega até o final normalmente. E depois, quando chegar naquele toque sozinho no Ré com baixo em Fá sustenido, você vai dar um toque nele. Depois nas cordas soltas. Mirando aqui as cordas mais graves, ok? Não tem uma necessidade de ser nas três últimas. Ou na quarta e na quinta, igual tá indicado pra você. Você pode ficar livre pra fazer isso, ok? E depois você toca no Mi com quinta, solto. E logo em sequência você dá mais 14 toques, ok? Contando 8 mais 6. Legal, né? Então acompanha comigo que agora eu vou tocar num andamento um pouco mais moderado todas as repetições do riff principal na primeira parte, tá? E também essa variação pro final, já preparando pro refrão. Olha só. Ó, no primeiro refrão da música, a dinâmica cresce um pouquinho, tá? E a guitarra toca um ritmo bem simples em cima dos acordes de Lá maior. Ré com baixo em Fá sustenido. Esses dois acordes aqui você já tinha visto antes, né? Agora o Sol maior nessa forma. E o Ré maior. Confere aí, que na sequência eu te ensino. Ó, no refrão o ritmo é bem tranquilo, tá? Você toca no Lá maior 3 vezes pra baixo. Depois mais uma vez pra baixo, seguido de um toque pra cima. Só que esse toque pra cima já é no próximo acorde. O Ré maior com baixo em Fá sustenido, ok? Fica assim, ó. Essa sequência toda da troca, então. Certo? Depois, ainda nesse mesmo acorde, você toca 3 vezes alternadas, começando pra cima, depois pra baixo e depois pra cima. A sequência, então, no Lá maior e no Ré com baixo em Fá sustenido. De novo. E aí, pro final, você só vai marcar no Sol maior, que eu te ensinei com essa forma agora, e também no Ré maior. Esse é o padrão que vai ser feito no refrão da música, ó. Ok? No primeiro refrão da música, isso é repetido por 3 vezes, certo? E no que seria uma quarta vez, você vai tocar apenas no Lá maior e uma vez no Ré com baixo em Fá sustenido, deixando suar, ok? Assim, ó.
Ó, agora depois do primeiro refrão, as coisas vão se repetir na música, beleza? Na segunda parte, você vai tocar do mesmo jeito que eu te ensinei na primeira parte. E no segundo refrão, você vai tocar igual tocou no primeiro refrão, certo? Exceto pelo final desse segundo refrão, onde a guitarra vai segurar no Ré maior. E no Ré com quarta, tá? Que é uma passagem para o solo da música, certo? Você vai ver esse trecho todo e logo na sequência eu vou te ensinar essa passagem do segundo refrão e também o solo da música, beleza? Vamos lá! No stop signs, speed limit. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. Nobody's gonna mess me around. Hey Satan, pay my dues. Playing in a rocking band. Hey mama, look at me. No segundo refrão, depois do ritmo padrão que você toca no refrão, certo? Você vai tocar uma passagem em cima do Ré maior e do Ré com quarta. Inicialmente, você vai tocar três vezes para baixo no acorde de Ré maior e depois três vezes para baixo no acorde de Ré com quarta. E aí descansa uma vez no Ré maior, ó. Pra ficar mais legal, você pode dividir essas passagens, esses toques entre fortes e fracos. Os fortes sempre vão acontecer na cabeça do acorde, ou seja, quando você mudar pro Ré ou quando você mudar pro Ré com quarta. E os fracos são todos aqueles outros que vêm depois desse toque forte. Beleza? Então o primeiro é assim, ó. E aí, você vai deixar suar, né? Depois dessa pausa aqui, o vocal canta um versinho e também volta, né? E aí a guitarra vai voltar tocando a sequência novamente, tá bom? Você vai fazer tocando no Ré maior e no Ré com quarta três vezes durante duas vezes, ó. Certo? Até o momento não eram 12 toques, então para completar os 16 toques do compasso, né, isso, você vai tocar mais duas vezes no Ré e duas vezes no Ré com quarta. Ficando assim, ó. Para tocar o solo da música, você precisa aprender três partes. Na primeira delas, você só vai repetir uma frase bem simples, tá? Você vai dar um bend na casa 7 da terceira corda. E depois vai tocar duas vezes nas duas primeiras cordas pressionadas na casa 5, tá bom? E aí você pode fazer isso com uma pestana. Sequência. Ok? Repetindo essas 5 vezes, né? Depois, na parte 2, o negócio vai começar a ficar um pouco mais agressivo, tá? Você vai iniciar dando um bend de 1/4 de tom. Sobe bem pouco aqui na casa 7, ó. E aí eu sugiro que você toque com os dedos 3 e 4, na terceira e segunda cordas, respectivamente. Ok? Você dá o bend, volta e depois sobe novamente a intenção, ó. Depois você toca mais três frases dentro dessa mesma sequência aqui. A primeira. Depois.
Bom, como esse solo exige ter um pouco de mobilidade aqui nessa região do braço, eu sugiro que você preste muita atenção na digitação que eu for usando, ok? Ela é a mais adequada para você conseguir tocar todas as notas sem dificuldades, ó. Esse final da parte 2 aqui já é uma ligação com o início da parte 3, ok? Você inicia tocando um bend na casa 5 da terceira corda com o dedo 1 nesse momento, tá? De meio tom só. Depois você vai fazer uma pestaninha com o dedo 2 nas cordas de baixo, ó. Tá bom? Eu sugeri essa digitação aqui pra você ter essa mobilidade no final, ó. Depois você toca uma sequência bem na pegada, ó. Toca na casa 7 da quarta corda. E depois faz essa passagem aqui, ó. E a sequência do final, você vai meio que montar uma forma do acorde Lá menor primeiro. Vai arrastar seu dedo 1 lá pra casa 9. E tocar na casa 10 da segunda corda. Ok? Essa ligação final fica assim, ó. Certo? A parte 3 toda, então, do solo. E aí o negócio é o seguinte, ó. Depois de ter aprendido cada uma das partes do solo, você vai ligar tudo, tá? E tentar tocar tudo num andamento mais moderado, antes de tocar junto com a música. Assim, ó. Depois do solo, só vai ficar repetindo o refrão e a outra guitarra solando uns licks, né? Que eu vou te mostrar na sequência. Olha só. No final da música, você viu aí que tem uma guitarra que fica tocando uns licks, né? Enquanto o vocal se solta e canta o final, não é isso? Então, agora eu vou mostrar pra você 6 licks que são usados pelo Angus Young, tá bom? Pra poder tocar também junto dessa sequência. O lick 1 é assim, ó. O lick 2... Em sequência, né? O lick 3 depois. O que é mais interessante nesse lick 3 aqui, tá? É a velocidade com que você vai subir o bend depois de ter voltado ele, ó. Viu? O lick 4 é uma variação do lick 2, tá bom? E
o lick 5, uma variação desse lick 4 aqui, onde você vai terminar agora numa região mais aguda, ó. É aquele lick que toca no final mesmo da música, quando a guitarra dá um acorde à base, né? E deixa suando. Depois, essa guitarra entra fazendo uma sequência de pull-offs e hammer-ons na casa 12 e na casa 15 da primeira corda. E quando for fechar, toca no power chord lá com quinta. Então é isso aí, uma música simples, de estrutura bem tranquila e com um solo bem legal. Espero que você tenha gostado e também aprendido. E não deixe de conferir mais músicas do AC/DC aqui no Cifra Club. Tem um montão de coisa legal, hein? Um abração e até a próxima.